galerinha do YouTube. Aqui, hoje estou no vídeo para gravar. Eu vou fazer um slime escondido do meu pai e da minha mãe. Eu vou usar cola, espuma de barbear, perfume, tinta guache, esse tinta neon, água boricada e bicarbonato de sódio. Bora lá, galera. Vou começar pela cola. E não conta pra ele, viu? Bora lá, galera. E galera, se inscreva no meu canal, deixe seu like e ative o sininho para você receber meus vídeos novos e assistir esse vídeo até o final. E compartilhe com seus amigos. Agora bora dar uma misturada. Tem bem pouca, galera. Eu acho que já tá bom, galera. Bora misturar. Agora bora botar a tinta. Eu sei qual escolher, galera. Escolher azul claro. Será que eu já tenho? Vou botar depois o branco. Isso. Aqui já tá bom. Fica azul claro, galera. Então não vou botar o branco. Ficou um pouquinho escuro. Vou botar um pouquinho de branco. Eu não posso usar o cor da minha mãe. Agora pintar nossa mão, depois lava, né? Vai ficar assim mesmo. Ainda não mudou nada, galera. Agora eu vou guardar as tintas aqui. Yes. Guardei mesmo, toda suja, mas tudo bem. Olha essa cor, que bonita. Esse slime pro meu irmão, viu, galera? Metade minha, metade dele. Vou fazer... vou botar perfume, galera. Coisa esquecida. Tem uma slime bem cheirosa. Isso um pouquinho. Tá bom.
pinturinha. Quer dizer... Eu esqueci da colher. Já tá com as casadeiras no bicarbonato, galera. No bicarbonato. Ele tá ficando boa. Acho que precisa mais um pouquinho. Galera, agora eu tô pensando, é melhor ser dos meus irmãos. Ela tá boa, galera, tá ficando. Tá ficando, galera. Tá ficando. Olha que cor bonita, galera. Tô apaixonada. Ela já tá limpando aqui, galera.
agora eu me meu vestido. Tá saindo. Ai.